direção da Nui, ô brother. Tu tá não é na Rift não, brother. Tô indo atrás do spell. É em direção da Nui que a gente tá. Ah, mas morir. Fogão doido aqui não vai atrás, morrer, ó, não. sozinho. Foco Fogão Rengo, doido foco atrás, Rengo. sozinho. Ignora ele. Infinity, vem Infinity. Cadê o Pugão doido que tu viu? Que eu tô olhando aqui atrás, não tô vendo ele. Ele tá Isso, no ele ar. tava aqui atrás. Deve estar indo. tá. Rey, me lo puló. Eu Me lo também. puló. Eu tô vendo o rim. Vamos lá pra coisa, reseta esse mob. Ó o Pugão ali. Vai. Boa. Isso. Foco Rana. Sai Dondum. E o ring aqui em mim, ai, sai. Rengo ahora, Rengo. 60 Rengo. Eu vou bater no bot do Lúcio. Dale, tranquilo. Yo la hice un poquito más. Un poquito bastante. Matamos al bot. Muerto. ¿Por qué no puedo revivir que ni nada? Que estás en batalla.